Estamos todos estourados, tipo. Isso é legal, pá. É que problema. Esse é o problema de fazer rap, que mano, já mais gostava até, ó. É, a gente tentou fazer o que é. Corte de Instagram. Divan, Divan, John! Ela é sebrilha, rapaz. Ela é sebrilha, rapaz. Ela é muito gostosa. Ela foi muito maravilhosa. Olha a todos aqui. Muito bonito, mano. Deixa eu namorar, você tá usando. Mano, vai caçar, mano. Boy. Stop me touching you. But it's all good. It is what it is. Ain't gonna talk to you. You see, we don't have a spot. Let's go. It's true. It's true. It's true. It's true. It's true. It's true. It's Já pensei foi no final de giro. Que caralho! Eu não tenho mais essa mojada, eu já não tenho pra chuva. Six Mafia, the most known unknown, the album, realize it, but the press and the industry don't realize it, but it's all good, it is what it is, ain't gonna talk your head off, I'm gonna drop these hits on you, play them classics. Slap on my neck, like going over Yeah.
Ty kurvo.